inocente. Inocente nel mondo lì. Inocente. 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 Bissau casi minada de muda de li. Bissau. Bissau nando. A que culpa cuna paga si. Bissau nando. Bissau casi minada de muda de li. Bissau nando. A que culpa cuna paga si. Unimi tinha munda povo. Bissau inocente de muda de li. Bissau nando. Quase 9 meses que Bissau está cercada. Uma guerra que começou em 7 de junho de 1998 com um simples levantamento militar de reivindicações de classe. Os militares queriam melhores salários, melhores reformas para os mais velhos, uma vida menos indigna para todos os que, ao longo de 11 anos, combateram o colonialismo português e deram a independência à nação. Isolado, sem forças armadas, o presidente Nino Vieira recorre à ajuda dos vizinhos. Os exércitos senegalês e da Guiné-Conakry têm sido, desde então, o suporte de um regime que já ninguém quer. Há quase 9 meses que Bissau está cercada por soldados de pé descalço, levados por uma guerra que não queriam, mas que também não enjeitam. 2 dos exércitos mais poderosos da África Ocidental já foram derrotados por estes homens. Major Almame Alan Camará, de etnia mansuanca, filho de Mamadi Camará, um dos guerreiros que combateu o colonizador Teixeira Pinto em Mansoa, no centro do país. Nasceu na Gâmbia, educado numa missão católica em Banjul, converteu-se ao islamismo já adulto. Tem 2 mulheres e 4 filhos. Fala inglês, francês, português, crioulo e o dialeto étnico. Ganhou fama de grande guerreiro nesta guerra contra os senegaleses, que ao falar dele dizem, o barbudo é mau. É o comandante da zona do Paiol, onde os combates têm sido sempre mais ferozes. Capitão Bubu Natshutu, Balanta, casado, tem 5 filhos. Começou a combater na luta de libertação, tinha 14 anos. Só aprendeu a ler e a escrever já adulto. Depois da independência, foi enviado para Portugal, onde frequentou o curso de fuzileiros na escola de Valdezebro. Quando regressou a Bissau, foi apanhado pela depuração nas Forças Armadas, onde foram assassinados 39 balantas. Esteve preso durante 5 anos, até ser perdoado pelo regime de Nino Vieira. É o comandante do flanco central do cerco a Bissau. É francês. Major Lassana Nidani, 42 anos, de etnia balanta, nasceu em Farim, no norte da Guiné. Começou a combater aos 14. Fez a guerrilha no norte e leste da Guiné. Foi amigo de Amílcar Cabral, com quem esteve várias vezes durante as frequentes visitas que o dirigente fazia às linhas da frente durante a guerra colonial. No fim da luta, era comandante de batalhão. Foi nomeado adjunto do chefe do Estado-Maior em Bafatá. Preso e torturado pelo regime de Nino Vieira, abandonou as fileiras e foi, durante muitos anos, cobrador de bilhetes da jangada que atravessa o rio Cacheu. É um dos comandantes do flanco direito do cerco a Bissau. Sobre a miséria que tem sido a sua vida, diz que mais vale morrer a combater. Capitão Bidon Namonche, comandante do 3º destacamento no flanco central do cerco a Bissau. A zona sob o seu comando é conhecida por Enterramento, o local onde há mais campas e valas comuns de senegaleses mortos em combate. Bidon Namonche é também de etnia balanta. Tem 2 mulheres e 7 filhos. Voltou a pegar em armas aos 52 anos. No início, tinha 15 homens no seu pelotão de combate. Hoje, comanda 157. Nunca teve especiais laços de amizade, nem com Nino Vieira, nem com Ansumano Mané. É apenas soldado, fumador inveterado de cachimbo. Na abertura.
Major Tagmen Awai. Os 39 balantas mortos em 1986 pelo regime de Nino Vieira, a sua própria prisão durante 5 anos, onde foi torturado selvaticamente, fizeram crescer nele um ódio inultrapassável. Esta guerra deu-lhe a oportunidade de se vingar. É um dos mais ferozes combatentes ao serviço da junta militar. Comanda o primeiro destacamento no flanco esquerdo do cerco abissal. As razões da guerra pela boca dos próprios. O Nino tinha medo dos balantas? Tenho medo de balantas, sim, porque balantas é um homem muito forte, um homem valente no combate. E o que é que lhe aconteceu na prisão? Tenho 10 meses na prisão de segunda esquadra. Depois do julgamento, dão pena de fuzilamento. Eu mata 6, não fica 6. Deportando para a ilha de Bidjovo, não tem 6 anos na ilha. Então, o senhor escapou ao fuzilamento? Sim. Sabe porquê? É por de 6, eu mata aquele 6, portanto, transferi na prisão. Aliás, no fuzilamento para perpétua. E depois acabou por sair da cadeia? Foi o Nino que perdoou? Não. Nino não. É tribunal. Tribunal? Sim. O senhor foi torturado? Torturar muito mal. Tem. tampa de bidões de água para 24 horas. Passou muito cedo. Sim. Comida. Tem um palmo de mão. Comida de mão. 24 horas também. Bater onde? Tortura, que lê muito. Eletricidade. Casquete. Muito, muito tortura. Muito. A partir dessa altura, o senhor deixou de ser amigo do Nino Vieira? Há muito tempo. A partir de 85, cortou a relação. Porque Nino é muito mau e selvagem. Nino é bandido. E cabalho. O país fica mesmo na pobreza. O país não anda nunca para frente. O país fica sempre atrás. E o povo também. E que nós podemos dizer, o povo também sabe mesmo que nada não desenvolve no país. O militar sempre fica assim, andar na rua, fazer cobal, baleta, não é? Fazer guarda, isso que é o trabalho do militar, aqui na Guiné-Bissau. Não acabou. Antes da revolta, os antigos combatentes tentaram falar com o presidente Nino Vieira. Sim, sim, sim. Fala com o presidente Nino Vieira. Marcamos reunião com o presidente Nino Vieira, ele não vem, nós estamos para um encontro de combatente de liberdade de pátria, várias vezes. Onde Nino ganhamos coragem de dizer, então, ele não mandou ninguém para fazer servir o guarda. Ele não mandou ninguém para pintar o caretas. Ele não mandou ninguém. Nino fala assim, isso. Nino fala, abertamente. Depois, o último, dia 5 de junho, Nino faz o discurso aqui na Sapa de Pessoa, diz que ele vai mandar na Guiné até então, vai mandar seu filho, vai mandar sua camisa, vai mandar. O comandante vivia mal? Vive mal, não tem condição. Como é que é a sua casa? Casa não tão pobre, mas casa pobre, porque não tem nem mobília nem nada, porque não tem dinheiro para comprar, nem televisão, nem rádio, não tem. Um homem que lutou 11 anos. Agora que já tinha idade para descansar, porquê é que voltou a pegar em armas? Essa raiva é o sacrifício que a gente não tem. Que lá depois não pega arma. Acaba não pega arma, é ganho destino. Esse ganho destino, não pensava como é. Orga não pegava arma e tira reconhecer. E ganha faz para nem 24 horas, e está curindo, não está conversando na mesa, e acaba. Mas ele vem na minha sala de guerra, não acerta. Para mim, nós vamos como não tem prioridade, não tem aceitação.
não sei como é que miste, não na que miste, não na fácil. Comanda não fácil. De que não haja letras tropa estrangeiro, é bem. Lá que pôno não compra mais força. O senhor, quando viu os senegaleses e o exército da Guiné-Conakry chegarem a Bissau, teve medo? Medo? Se na Senegal não pode ter medo, ou na Guiné não pode ter medo, mas a Guiné já não ganha ter medo. Você acha que o Nino se esqueceu dos antigos camaradas de armas? Eu penso que Nino não esquecer nada o que se passou. Não esquecer nada o que ele pretende, o que ele deve fazer. Mas Nino torna-se um malvado, torna-se uma pessoa ingrata, torna-se uma pessoa que eu não posso descrever neste momento. Nino sabe bem, ele está muito consciente. Mas uma coisa eu queria dizer, eu queria frisar, talvez Nino, ela queria ter mais bens que ter pessoas. Essa que foi a ambição que perdeu. A ambição dos bens. Isso que eu posso dizer. No dia 7 havia levantamento militar, reivindicação militar. Quantas vezes as pessoas chamaram Nino para conversar com ela, para melhorar as condições dos militares, principalmente antes combatentes, havia muito lados. Sem olho, sem pé, sem mão. Há pessoas que todos os pés foram cortados. Uma mão. O que ele pode fazer? Ele não pode fazer nada. E se ele recebe 12 mil francos? 12 mil francos. Ou 9 mil francos. Outros estão no 9 mil, outros 12 mil, consoante a categoria. É na reforma do anticombatente. Reforma do anticombatente. Quanto custa um saco de arroz, por exemplo? Saco de arroz custa 11.500 na altura de levantamento. Então, quem recebe 9.000, o que ele pode fazer? Tem famílias, tem mulher, tem crianças, tem... Vocês sabem o relacionamento africano. Todos aqueles que não podem fazer nada vão agrupar debaixo de uma só pessoa. E essa pessoa é responsável da alimentação, de vestuário, de tudo a malta que a sociedade pede. Portanto, isso transformou a Guiné numa camada de corrupção. Toda a gente fazer como quiser para poder obter o mínimo para sustentar aquelas que estão debaixo dela. Portanto, a Guiné tornou um país muito corrupto. País altamente corrupto. E Guiné tornou um país mais pobre, enquanto Guiné é muito rico. Por que tornou pobre? Tornou pobre porque fecharam o dinheiro. O dinheiro fica só aquele camada lá em cima. Ao longo de 18 anos de presidência, Nino Vieira teve o condão de congregar ódios inimagináveis. O percurso do presidente da Guiné-Bissau está assinalado por inúmeras traições, nomeadamente a que vitimou os oficiais do exército e os elementos mais influentes da etnia Balanta. Uma traição imperdoável, dado os antecedentes. Foram os Balantas que fizeram o maior esforço na guerra contra os portugueses, foram os Balantas que derrubaram Luís Cabral no golpe de Estado que levou Nino Vieira ao poder. Se Nino se tivesse mantido fiel aos seus homens, hoje seria um comandante orgulhoso. Em quase 9 meses de guerra, a tropa guineense e os antigos combatentes empurraram os exércitos do Senegal e de Conakry, hoje completamente cercados no centro de Bissau, o último reduto das forças do presidente Nino Vieira. Meu camarada está vindo desse tempo, foi campo apanhou muito. Ainda teve que dar a volta de Labão. Para tentar surpreender meu camarada para a parte de trás. Não tem dois prisioneiros. 5 mortos na posição de zona de Iraque. Este não resistente.
No mato fala-se baixo. O inimigo está entrincheirado a escassas dezenas de metros. Mestres na guerra de guerrilha, os homens que combateram o exército português vivem de novo momentos de glória, de redenção, de desforra. Para muitos destes rebeldes, as humilhações e as torturas têm nome. Robaldo de Pinarous, João Monteiro, Afonso Té, muitas gente que precisa tocar. Aliás, Abulei Camara, Nansu Jamba. Epa, alguém cata por isso. Quando não explica as coisas ali, não tem choro. Mas Deus garante. Se uma não volta, não pega a arma para luta contra cachorro Nino. Parança a Deus, nem que seja hoje amanhã, para que se arrebenta. Até a irmã de amanhã não entra lá. Irmão de amanhã não entra lá. Não tem já que se que ele lá no palácio. Para o senhor, a luta da independência foi uma luta pela criação da nação. Sim. Esta é uma guerra de ódio para o senhor? É que a guerra é de ódio, quer dizer, tem gente que filha na junta e que vem para a guerra de ódio. Mas a mim, pessoalmente, não tem guerra de ódio contra ninguém. A mim, pessoalmente. Se a mim que não dirigiva a junta, é que era assim. E foi nas mãos, pronto, dito que tem. Quem quer falar, não tem que cumprir como comandante supremo de junta. Mas se a mim no lugar de nas mãos, é que era assim. Que era assim, nem CDO, nem nada, cana matabali. Quem que vem lhe para fazer, cana atender. Temendo em campanha Nino, mas como cana disse. O senhor alguma vez pensou que os seus soldados conseguiam vencer uma guerra contra o exército do Senegal? Que não tem certeza, erge de Guiné-Bissau. Cada soldado em ti combatente, cada soldado em ti combatente, igual a 10 tropas de Senegal. E senegaleses, o senhor matou quantos? Muitas. Matou hoje, está lá o cargo senegalês, capitão Gina Conakry. Está lá guardado. Está lá guardado o quê? Eu, por mim. A cabeça deles? Baixo de cama. É o seu troféu de guerra? Capitão senegalês. Matou aqui 8, dia 19. Expulsou a força senegalense, capturou muito material. Dia 30, expulsou o Senegal. As faras senegalenses, faras. Estouro, cinturão, tudo. Punhal, tudo. Roubou. Quem era essa farda? Senegalense, de Indié. Está escrito de Indié. Olha, essa farda senegalense. O dono dessa farda morreu? Morreu. Puxa, capturou mochilas. Dois vai jogar o PK7. 13, dia 4, dia 3.
Esta guerra começou na véspera do Parlamento Guineense divulgar as conclusões do relatório sobre o tráfico de armas dos paióis do exército guineense para a guerrilha independentista de Casamansa, a região sul do Senegal. Uma guerrilha que desestabiliza o Senegal e que sempre contou com o apoio, por vezes assumido, por vezes dissimulado, do governo guineense. Nino Vieira tentou implicar Ansumane Mané. O brigadeiro, por sua vez, acusa o presidente da autoria moral desse contrabando de armas para o país vizinho. Com o deflagrar da guerra, o relatório nunca chegou a ser divulgado, mas os militares e os antigos combatentes dizem que o vilão desta história chama-se Nino Vieira. Nós somos conscientes. Somos muito conscientes, os combatentes da liberdade da pátria, combatentes de Cabral. Somos muito conscientes, libertador da nação. Somos muito conscientes, mas Nino diz que os combatentes não sabem nada. Ele diz que os combatentes são burros, não sabem escrever. Mas Nino, ele é de quarta classe. Ele é de quarta classe. O senhor acredita que foi ele que motivou o tráfico de armas para os rebeldes de Casamansa? Isso é difícil a dizer. Isso podemos esperar até quando a leitura de tráfico de armas. Aquela leitura de relatório de tráfico de armas. Isso vai confirmar. E vocês mesmo vão saber quem é o autor disso. De quem será a culpa se estes homens não souberam ou não puderam expressar de outro modo a indignação que lhes ia na alma? Ninguém lhes prestou a mínima atenção até que o primeiro tiro foi disparado. Enquanto os estrangeiros que ainda mantêm Nino no poder não saírem da Guiné-Bissau, o país está à beira da destruição. Porque esta guerra é uma questão de honra. Nós não queremos sair. Vai continuar. Tem na munição para aguentar guerra de 3 anos. Não, ele não pode ficar. Ele tem a ideia ao contrário com o povo de Guiné-Bissau. O que é que o povo quer, o senhor Nino não quer. Ele queria fazer o que ele quer. Isso não pode ser. Ele tem dia que é difícil. Dia de 7 de julho. Tem dia que é difícil. Porque eles vieram com cordões para nos amarrar. Como dizer Nino. E veio um homem, Messi Tambá, que disse que vai tirar-nos daqui, aqui na brigada. E vai apanhar um Ansumane e entregar ao Nino dentro de 24 horas. O que é que aconteceu a esse senhor? Esse senhor, ele não sabe onde está agora. Ele foi embora. Temos os crânios aqui, não sei se o Bartabá já tirou, mas os crânios estavam aqui. Qual é a arma que o senhor usa quando combate? Essa. Que arma é essa? Aqui. Há quantos anos é que o senhor anda com uma arma dessas? Faz 11 anos de luta à libertação. Essa arma disparou muito? Oh, agora? Essa é bom arma. Mata senegalês que é esse que eu. Muito. E capudi curi sumana. Sou cano de nada, suma mi cano de nada, suma bo. E capudi misquinha siru. E capudi curi sumana. Umas cana temas. Sanando. Ninguém cana curi. Sanando. Fome caba. Sanando. Doença cana mata. Sanando. Minas cana arrebenta. Sanando. E casa cana queima. Sanando. A caminho de paz não vai. Doença cana mata. Isonando. Minas cana arrebenta. Isonando. E casa cana queima. Isonando. Ladro cana furta. Isonando. A caminho de paz não vai.